Vem aqui, animal. Professora Beth, eu queria apresentar a senhora, o meu amigo, quer dizer, é o Padre Mauro. Padre Mauro. Como vai, minha filha? Padre. Tudo bom. Era uma boa professora, viu? É, muito gostosa. Ai! É gostosa, professora, quer dizer, uma pessoa, sabe, uma pessoa boa, legal. Exato, desejar boas-vindas, sabe? Desejar boas-vindas. Sim, muito gostosa. Isso. Que gostosa. Eu vou passar o Cerol nela. Cerol? Que é a Cerol? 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 Isso aqui é Cerol? Que é Cerol? Cerol quer dizer uma pessoa, sabe, que se entrega. Uma pessoa que se entrega. Sim. É isso. Forte. Que também pode ser suco de acerol. Que Cerol? Coração. Coração. É que o Padre Mauro é uma pessoa super sensível, sabe, professora? Entendo. É que são gírias brasileiras. Duda, sabe? Duda, eu vou pegar. É pegar, ele vai pegar. Ai. Eu também vou pegar ele. Eu vou pegar ele, eu vou pegar esse desgraçado. Eu pegar. Sabe o que é pegar, professora? Pegar é uma coisa de. Pegar é sentir uma pessoa. É quando tá sentindo uma pessoa. É isso aí, entendeu, professora? Yes. Gírias brasileiras, entendeu? Well, what I do is I've been thinking about it and I know what I'm gonna do. O pai não tem legenda na barriga da dona, não. Vai acontecer, burra, mas tá falando inglês. Não, eu vou ensinar, eu já sei o que eu vou fazer. Eu vou ensinar os amigos que eu gostei muito, falar muito bem o inglês, e vocês podem me ensinar essas, como chama? Gírias. Um momentinho só, professor. Gírias, isso não vai acabar bem. Tu te cuida, tu faz, olha o que tu vai fazer, minha deixa professora comigo. De inglês, deixa engraçado. Deixa comigo. Fala. Well, rescuing when it's kind of right, tá tudo certo, tá tudo tranquilo. Gostei da professora. Mas, ó, tu vai devagar que a professora ouviu primeiro, né? Tudo bem, irmão. Okay. Now, eu vou ensinar agora. Repeat with me, repete. Teacher, me. Teacher, T-E-C-H-E-R. Teacher, me. Titi, o técnico do São Caetano, Titi. Que técnico do São Caetano, rapaz, desgraça? Larga você, burro, Titi. Titi é professora. Professor. Okay. Again, de novo. Again. Teacher. Que bico que essa mulher tem. Fica quieto. Presta atenção, Titi. É professor, já ela tá tentando te explicar. Repete, Titi. Teacher. Isso. Muito bom. Não quero jogar bola de gude, não. Que gude, maldito. Que gude, gude, nada. Gude quer dizer bom. Okay. Vamos ser burro. Okay, now me, my turn. Sou eu agora, aquela gíria. Professora, você tem certeza que quer aprender a gíria que esse maluco... Yes, o padre quer, okay. I'm ready. Deixa comigo, irmão. I'm ready. Devagar, diga. I'm ready, olha, yes. Vai devagar. No, I'm okay, I'm ready. Tá na nossa. Tá na nossa, tu vai estar na nossa. Vara com força! Oh, desgraçado, que vara com força! Eu te mato! Vara com força, que é vara com força, desgraçado! Você tá louca? A mulher é professora de inglês, desgraçado! A mulher veio a gringa veio lá da Inglaterra pra cá pra você falar vara com força! Eu explico aqui, ó. Não, eu explico pra você. Vara com força! Isso! Vara com força! É! Vara com força! O que é vara? Vara com força! Não explica! Eu explico! Vara com força! Vara com força! A vara com força, por exemplo, quer dizer, sentimentos coração, do coração. Sentimentos do coração. Vara com força. Sabe, do coração. Vem. Do coração. Vara força vem. Faça a vara vem. Vem. E vem. E vem. Quando vem, o que vem nada, desgraçado. Não vem nada. Vem do coração mesmo, viu? É o seguinte. Ela tá gostando, tá rindo, ela tá gostando. Não é. É que ela gostou da gíria. É que ela não sabe a tradução. Eu sei. Mas quando ela souber a tradução, principalmente de um padre picareta que nem você. Bebidas. Tomar um drink. Eu quero um drink com vara, com força, acerol, passarolho, tudo. Isso. Nossa, como ela é gulosa, gente. Thank you.
Eu achei. Gente, acorda, pode começar a festa que o palhaço chegou.